Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje, arrumação. Tá muito bagunçada a base tá uma verdadeira nojeira a base. Então o que eu vou fazer nesse vídeo de hoje? Hoje eu vou ensinar vocês como organizar a base e ao mesmo tempo já se proteger contra o calor, tá? Porque, como eu já disse, né? O jogo tende à entropia, tá? Uma hora tudo vai aquecer e tudo vai pro buraco, tá? O sistema é fechado, né? Não tem jeito. E vem calor do céu, vem calor de baixo, então não tem como escapar, tá? É o seguinte, primeiramente, queria agradecer, né, a todo mundo que vem se inscrevendo no canal aí e tudo mais. Eu queria só fazer um pedido para vocês. Eita, tem alguém se focando? Ah, não tem não. Antes de começar aqui, queria só fazer um pedido para vocês, para que deixar aquele likezinho no vídeo, porque eu vejo aí quando vai fazer a pesquisa, né, sobre conteúdo de Oxygen Not Included no YouTube, né, aparece muito vídeo antigo, cara, muito vídeo antigo, muito vídeo que já não serve mais para nada para quem começou a jogar agora, entendeu? Muita dica que já tá ultrapassada, entendeu? Não tô dizendo que os vídeos são ruins. Muitos vídeos são bons, entendeu? Muitos vídeos são bacanas e tudo mais, mas já não servem mais atualmente para o jogo, entendeu? Então, quando você deixa aquele likezinho no vídeo, o YouTube recomenda o vídeo quando alguém faz a pesquisa de Oxygen Not Included. Então, isto posto, né? Vamos começar, beleza? Vamos começar dando uma olhada nas profissões. Como é que tá a coisa aqui, ó? O Fênix já 100% aqui, ó. Vamos mandar ele para mensageiro. Ele já tava, né? Agora ele vai completar 55%. Opa! Otávio e Max já estão quase 100% ali. Essa categoria aqui, zelador, tá? Quando eles atingem o máximo, eles ficam com mais 800 kg de carga, tá? Isso é importantíssimo, tá? Eles carregarem mais peso, é importantíssimo. Eles passarem pelo menos pela primeira de zelador, não é obrigatório passar por encanador, pelo menos no início não. Mas o ideal é que eles passem por zelador sim, tá? Para eles terem mais essa capacidade de carga. Beleza? Por enquanto aqui tá tudo certo com as profissões. Tá? Eu preciso tirar esse desoxigenador daqui e mandar ele para cá, porque ali ele tá empurrando oxigênio para dentro da minha plantação de cogumelo. Vamos dar uma acelerada nisso aqui para eles fazerem rapidinho. Esse aqui eu vou deletar. Certinho. O que, que eu vou fazer mais? Me parece que a minha produção de barra de rango já está suficiente. Considerando a quantidade de cogumelo que eu estou produzindo, já está o suficiente. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou desenraizar isso aqui. Essa parte de cima. Vamos dar uma abridinha aqui. E vou desenraizar mais esses dois aqui. É isso mesmo. Usa dois. Estação pet. Deixa eles se divertirem ali. Vamos liberar essa água. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro. Dá. Vai dar. Vai sobrar ainda um pouquinho de espaço. Vou esperar desenraizar aqui para aí a gente já começa a organizar essa base. Tá de cabeça para baixo essa base, né? Vamos lá. Temperatura, ó, se a gente clicar aqui, tá vendo? Ó, aqui a gente tem um foco de temperatura muito grande. Uma subida de temperatura muito grande. Que já está invadindo a base, tá vendo? Tem que evitar esse tipo de coisa, tá vendo? A temperatura vem por aqui também. Aqui tá vindo frio, né? Desse lado aqui, por causa do nosso geyser de lama fria que vai salvar nosso jogo. Tá vendo? Tá vindo temperatura daqui, tá vindo temperatura daqui. E isso vai entrando na base, vai entrando. Então o que eu vou fazer? Como a gente tem um foco de frio no meio da base, que foi a nossa estação de energia, né? A gente vai aproveitar isso para já fechar a base, acabar com esse problema de temperatura. Quanto antes você fizer isso no jogo, é melhor, tá?
não demore muito para fazer isso, que pode te prejudicar muito. Depois a temperatura ela acaba com o jogo, tá? Então vamos lá. Vamos pegar aqui nosso, pode ser o bloco adiabático mesmo de arenito, tá? Tem bastante arenito na base. Vamos pegar aqui, ó. Vou deixar três aqui que é o espaço da escada e vamos fechar o quadradão aqui. Vamos fechar uma caixa aqui. É, até aqui tá bom. Aqui eu deixo três de novo. Onde é que tá aqui a linha? Vamos fechar aqui também por enquanto. Aqui também tem que ser tudo adiabático. Subir tudo. Desse outro lado aqui eu já comecei, né? Vamos fechar por enquanto. Depois, se precisar, vamos abrir. Ó, já tá começando a tomar forma, tá vendo? Já é, são os limites da nossa base principal. É onde vai estar o bem-estar dos nossos duplicantes. Vou começar a descer já aqui. Preparar toda a parte já de remover esse dióxido de carbono da base. Descer a escada aqui. Sempre a parte onde você quer que o dióxido de carbono vá tem que ser mais baixo, tá? Dessa parte aqui vamos retirar. Com exceção. Esse meio aqui, né? Secar primeiro. Aqui em cima também, vamos fechar. Só que para fechar aqui em cima, o que eu quero fazer? Eu quero já que os quartos. Eu vou fazer os quartos aqui, né? Eu quero quatro quartos de cada lado, né? Que são oito duplicantes. Então vamos pegar aqui, ó, um bloquinho de arenito só para medir. São quatro de altura. Aí depois mais quatro, já são dois quartos aqui. Três quartos. E quatro. Um, dois, três, quatro. Aqui vão ser os quatro quartos. Aqui eu tenho que tirar. Aqui tem que ser adiabático, por causa do calor. Como vai o arenito? Tomar cuidado aqui. Esse último bloco aqui, tá? Não, é, não escava a última fiada aqui, ó, porque senão eles não alcançam, tá? Eles só alcançam até 4 de altura. Aí eles não vão conseguir construir o teto adiabático para evitar o calor. Vou fechar a escadinha aqui. Do outro lado a mesma coisa. Vão ser 4 quartos. Pegando aqui nessa reta aqui, vai dar aqui. Ah, deu um pouquinho fora aqui, mas não tem problema. Vai ser isso mesmo. Então temos aqui 4, 4 e 4. E aqui é adiabático. Tem água aqui, né? Água poluída. Acabando. Sobrou 6K, mas tem bastante arenito ainda na base. Mesmo esquema, vamos fechar com a escada. Isso aqui é essencial, tá? Você fazer isso aqui na sua base para você ter um jogo próspero, tá? Você tem que se precaver do aquecimento, não adianta. Não adianta querer. É que assim, primeiro, o que que a gente fez primeiro? A gente estabilizou a base. Ó, acabou o arenito, por enquanto. A gente estabilizou a base, tá? Então, a gente. Comida, né? A gente mexeu, fez a parte da comida, energia, né? A minha tríade aí, né? Energia, água e comida. Tá estabilizadíssimo. Energia, água e comida. Ó, aqui já terminou aqui o que eu tinha feito. O que que eu vou pôr aqui? Eu vou pôr um ponto de soltura de criatura e uma estação de beleza pet. Isso aqui é completamente despretensioso, tá? Eu tô fazendo isso aqui só porque eu tenho o Dreco aqui dentro da base, tal. Vamos ver. Se caso ele colocar um ovo de Dreco plástico, aí a gente começa, né, a preparar toda a base para isso, né?
Provavelmente eu vou fazer aqui nessa parte de baixo aqui. Eu vou criar Mucura desse lado aqui, desse outro lado aqui. Provavelmente eu vou criar Dreco. Aqui a gente tem nossa criação de Pacu, né? A água já tá quase na temperatura certa aqui para começar a baixar a temperatura. Então esse aqui já vai nascer numa água já que é propícia já à geração. Mas eu não vou alimentar por enquanto, tá? Por enquanto eu só vou... Vamos ver o que tá as pesquisas aqui. Por enquanto eu só vou manter ali. Se caso ele colocar um ovo, aí a gente corre atrás do Dreco, né? Do Dreco não, desculpa, do Pacu. Ó, já tá pegando arenito ali, ó. Já tem bastante arenito de novo pra continuar aqui, ó. Construir. Aqui já é o esqueleto dos quartos. A cozinha. Um, dois, três... Aqui no meio eu vou deixar as plantações, tá? Provavelmente vou plantar trigo das neves aqui no meio. Ó, vamos colocar aqui criatura. Dreco e Drequinho. Cadê ele? Qual a idade desse? 102. Tem algum mais? Aquele ali eu não alcanço. Esse aqui tá com... Ah, 10 anos. É você mesmo. Vamos laçar o bicho. Ele vai mandar pra cá. Não tem problema, tá? A estação, eu já mostrei em outros vídeos, tá? A estação pode estar fora de uma sala. Não, ela vai funcionar da mesma maneira. E eu quero deixar ele aqui pra ele ir comendo hangárvore, porque a nossa plantação tá muito grande pra quantidade já de cogumelo que a gente tem na base. Beleza? Mas já tem arenito já, bastante. Continuar aqui. Pode ver que eu só puxei o esqueleto só e tô começando a detonar a base, ó, porque não pode ficar esperando a coisa acontecer, não. Ó, aqui provavelmente eu vou ter que fazer uma situação de isolante aqui, né? Porque eu vou com certeza aqui vou criar planta do frio. Então, já vamos de abissalito já aqui, ó. Isso aqui eu posso tirar para remover essa escada. E aqui eu já posso tirar tudo também. Pode ver que vai aumentar bastante agora o nosso carvão, nossa alga, porque isso aqui são tudo coisas que já vem no começo do jogo já. Dá para fechar aqui. Ó, o bloco de arenito, tá? Adiabático, ele tem uma condutividade térmica de 0,029. Isso aí é mais do que o suficiente para você isolar. Não precisa ser de abissalito, tá? Abissalito ele é muito específico para quando você quer uma perda zero. No nosso caso aqui, depois a gente pode até trocar para abissalito, tá? Mas para um início, para um early game, não tenta isolar a sua base inteira de abissalito, que você vai perder tempo, vai penar aí de bobeira. Tranquilo? Deixa eu finalizar aqui. Aí aqui embaixo... Pode ser arenito mesmo, né? Porque aqui eu vou fazer um sistema aqui para a gente armazenar o dióxido de carbono e esse cloro que está na base. Né? Tem bastante cloro na base. Esse cloro ele vai provavelmente vai ficar mais ou menos nessa região aqui da base, ó, conforme eu for tirando essa parte aqui de baixo. Vamos lá, vamos continuar aqui. Fechar a base aqui. Já tem mais 12 mil já de... Então são 4 aqui. Vamos continuar. Sempre mantém esse esquema de 4 em 4. Depois, se precisar, você deleta. Esses 4 espaços é mais só para eles cavarem e... Ó, aqui deu 5. Então se deu 5, você cava 4 só. E depois que eles cavarem esses 4, você cava o de baixo. Aí, ó. E eles vão meter bronca agora em tudo. Mesma coisa desse outro lado. Acabou meu arenito de novo, só esperar. Já tem mais. Vamos vendo aqui como é que tá. Ó, já estão abrindo, tá vendo? Isso aqui vai abrindo espaço, vai... O cara não veio pegar o Dreco? Ah, ela tá com prioridade de pecuária. De agricultura, desculpa. Agora ela vai lá.
Ixi, olha o bug. Pegou o Draco. Agora traz pra cá. Ah, já tá chamando ele sem ele tá aqui. Ah, chamou a bolha. Tem duas bolhas na base. É bom que ela vai consumindo um oxigênio poluído aí na base. Ixi, já começou a chamar também os vagalumes. Já tá lotado de vagalume na base. Por enquanto, deixa assim. Se de caso houver necessidade, a gente começa a mexer nisso aí. Ó, sobrou um pinguinho d'água aqui em cima. Quando eu cavar aqui, essa água vai descer aqui. Ó, bastante água ainda na base. Tem um pouquinho de germes, né? Mas pequeno acidente. Não tem problema, os germes morrem na água limpa. Ó, vou continuar aqui, ó. Conta 4. E puxa. Aqui também. 4. É, se eu puxar aqui, eu não vou conseguir cavar aqui, né? Então vamos fazer com 5 aqui. Aqui eu consigo cavar assim, ó. Aí depois que eles cavar essa parte, eu escavo embaixo. Aqui já pode tirar tudo, aqui também. Aí ficou 4 para cima e 4 para baixo, certinho. Tem que organizar a base, tá? Não esquece disso, é importantíssimo você. Ó, tem água poluída aqui. Você não deixar o calor entrar na base. Quanto antes você fizer, melhor. Mas antes de fazer, você tem que estabilizar a sua base, tá? Comida, água e energia. Estamos aí com os três já cumpridos, três objetivos. Agora é só acertar a base. Ó, já estamos já no nosso projeto aqui dos quartos individuais já, ó, já tá no esquema, já são um para cada um, ó, são 8 duplicantes. Por enquanto tá tudo ok. Vou continuar aqui, deixa eu ver se eu fecho aqui. É, vou fechar aqui por enquanto. E aqui embaixo, o que que eu vou fazer? Eu já poderia acelerar, né, essa parte aqui de baixo do dióxido de carbono para ele já ir descendo. Vamos ver. Ah, não estão pondo algo aqui. É, eu vou dar uma acelerada nessa parte aqui de baixo. Porque. É, a produção de comida tá bacana, tá decente. Eu já quero começar a armazenar esse dióxido de carbono aqui. Então aqui são três portas. Nesse outro lado também. Aí eles vão detonar isso aqui rápido. Ah, não esquece de fechar também aqui, tá? Que agora eu não vou ter ainda o arenito, mas já já eu vou ter. Tem que fechar aqui também. Um pouquinho o arenito vai aparecendo, tem bastante ainda na base. Tudo isso aqui é arenito. E os blocos de arenito são bem generosos, cada um vem com mais ou menos 1 tonelada. Então cada um que eles escavam são 500 kg de arenito. Ó, tá vendo? Bastante barrela aqui, esse cloro vai subir todo para a base. Deixa eu ver aqui, são três portas, aqui embaixo vai ser tudo. Vai ser tudo isolado. Então a gente já pode começar com a parte da automação. Lembrando o esqueminha das três portas aí, né? São um buffer para cada porta. Um, dois, três. Do outro lado também. Um, dois, três. E um filtro entre cada um. Invertido. Tá só repassando, né? Para quem não viu em outros episódios, a porta buffer virada o lado da entrada do sinal para a porta, tá? E a porta filtro é o inverso. Ela é o lado da entrada de sinal é virada ao contrário.
pegar aqui a porta filtro agora, inverso da porta buffer. Aqui e aqui. E uma porta não no final. Também virada para o mesmo lado da última, do último buffer. Nesse caso aqui específico eu ainda vou usar uma porta end, que eu quero controlar esse sinal. Então eu vou deixar uma porta end aqui. Como o sinal de saída do end vai ser plugado na entrada, né, no sinal de entrada dessa primeira porta buffer, então eu já deixo um de frente com o outro aqui, ó. Vou colocar aqui painel de automação. Já deixo um de frente para o outro aqui, ó. Porque essa porta não, esse cabo vai vir da saída dela para cá, para a entrada da porta end. E lá do outro lado a mesma coisa. Olha lá. Aqui, ó. Vou deixar. Tá vendo a porta de saída, né? Da porta end. De frente com a. Com a porta para gastar o mínimo de cabo possível, tá? E aí, para controlar esse sinal, um temporizador para cada um. Olha o cloro subindo já. Não tem como escapar disso aí, tá? Deixa rolar. Fique esperto aqui para vocês não vão entrar em lugar onde não deve. Aparentemente. Ah, ali faltou escada. Deixa eles continuar isso aqui. Aqui em cima não vai ter nada, tá? Vai ficar um espaço vazio mesmo, não tem problema. Aqui que vai ser a nossa bomba. Deixa eu ver aqui. Já tem o arenito? Mais um pouquinho. Dá pra fechar aqui. Aí já dá pra ir fechando. O problema do bloco adiabático é que ele demora um pouquinho pra ser construído, né? Tem bastante metal refinado, tem 605 quilos. Ó, tá parada a produção, tá? Porque pesou aqui em cima, mas tem bastante areia aqui, mas vamos deixar aqui por enquanto. Ó, ferro, areia. Ó, de areia tem 1.200 kg aqui em cima. Mas por enquanto vamos deixar assim para eles ir acelerando aqui o meio da base. Deixa eu ver aqui como é que tá o pacu. 87%, temperatura da água. Vai nascer na temperatura certa já. Ótimo. Esse dreco tá vacilando aqui. Tranquilo. Ó, já tem cloro aqui, ó. Certo era essa bolha vir pra cá, né? Para consumir esse oxigênio poluído aqui. Eu acho que ela deveria vir pra cá. Ó, tá vendo? Ela tá consumindo aqui, ó, oxigênio poluído, ó. Tá ótimo. Não preciso me preocupar em pôr desodorizadores. O horário de trabalho tá bom, a comida não tá tão boa assim, mas depois a gente se preocupa com isso. Por enquanto o importante é que eles tenham comida. Carvãozinho aqui. Ó, aqui embaixo tem bastante carvão, ó. Tem bastante alga ainda também. Deixar eles finalizar aqui. Aqui dentro vai uma bomba. Em qualquer lugar. Um cano de saída. Um fio de saída. E um sisteminha aqui para eu controlar. Pode ser um temporizador também. Vou esperar tirar essa pimenta coquinho daqui. Vou colocar um sisteminha aqui para poder controlar remotamente essa bomba de gás. Bom que bom. Tão animado. Ó, já tá descendo já, tá vendo? Já tem oxigênio aqui, ó. É bom que esse oxigênio já tá sendo, já tá esfriando esse oxigênio. Ó, a base começando a aquecer um pouquinho aqui, ó.
Churrasqueira também sempre aquece. É muito importante não deixar a sua base aquecer. E quanto antes você começar a cuidar disso. Só que no early game, bem no early game, é muito difícil você conseguir fazer isso que eu estou fazendo agora. Se você não estabilizar, como eu já disse, eu sei que parece repetitivo, mas é bom sempre frisar. Se você não estabilizar a sua base, não tenta isolar ela. Você primeiro estabiliza a sua base, energia, água e comida, e depois você isola ela. Porque com a sua base isolada, você pode até trazer uma temperatura alta para dentro da sua base, não vai ter problema. Absalito, né? Ah, aqui tá certo. Faltou material porque eu fechei essa parede aqui, né? Vou deletar aqui por enquanto. Que aqui também não tá vindo nenhuma temperatura muito alta, não, porque tá dentro do absalito aqui. E eu preciso que eles peguem esse absalito que tá aqui. Tá, o formato da sua base aí vai depender de você, do tamanho que você quer. Que nem eu prefiro deixar assim. Tá, eu deixo 16 quadrados para cá, 16 para cá e 16 no meio. Tá? Mas aí você faz da maneira que você achar melhor. Não tem uma maneira certa, não. Ó, o vagalume já tá domesticado já. Aí mesmo ele faminto, ele é feliz. E vai começar a tacar ovo aí. E é bom que tá no meio da base dessa vez, né? Na minha outra base lá tá muito em cima. Tá chamando alguém. O Treco tá sendo domesticado? Ah, já tá dócil já. Ah, por que ele não tá comendo? Hangárvore. Eu deixei ele na plantação e ele não tá comendo. Não, acho que ele. Acho que ele acabou de ficar dócil, não é isso? É, vamos esperar. Deixar aqui. Opa! Sempre reforçando aí a prioridade, né? Como é que tá aqui o metal refinado? Tá ok. Aqui tá tudo certo. Só faltou o nosso temporizador. E um cabinho automatizado para controlar isso. Beleza. Que aqui enquanto eles forem construindo e esse dióxido de carbono já vai descendo e vai empurrando também para baixo esse cloro aqui. Esse cloro aqui. Ó, o cloro não é muito bom ele ficar perto aqui das superfícies que esquentam, tá? Tá vendo como já mudou aqui, ó, a situação da temperatura? O cloro ele tem uma condutividade térmica péssima, então isso quer dizer que o calor que está saindo desses equipamentos está ficando nesses equipamentos mesmo, tá? Porque o cloro, a condutividade térmica dele é muito baixa, tá vendo? É 0,008 a condutividade térmica do cloro. Então, coisas que estão dentro do cloro tendem a esquentar muito mais ela mesma, não o ambiente. E esse Dreco aqui? 126 anos. Eu só não entendi por que que esse Dreco não tá comendo. Não consigo nem clicar no bicho. Que estranho. Bom, deixa ele aí. 10 turnos ele coloca um ovo. E esse vai ficar preso. Esse já era. Dá tempo dele sair ainda. Pesquisas já estão finalizando já. Vamos ver os trabalhos. Ó, o Atila já pode ser engenheiro elétrico. Só que, ó, tá vendo? O Max e o Otávio, vamos colocar os dois como encanador já. Eles podem ser.
Ó, tá vendo? Efeito adicional mais 2 para força. Isso dá uma maior carga para eles também, tá? E eles podem limpar o encanamento. Tá? Eu posso fazer limpeza dentro dos canos. A Maria já pode ser mensageira. Carol já tá ali subindo em fazendeiro. Tá tudo ok, ele tá com 17 de moral, a Carol. Então você pode ver que a moral e o estresse estão completamente controlados. Eu acho, eu tava achando, mas agora eu já tenho certeza. Tá muito mais fácil controlar o estresse depois da atualização. Tá muito mais fácil mesmo. Pode ver que eu mal tenho decoração na base. Eu só fiz só dois lugares decentes só, que é o refeitório, né? Que é o restaurante. Ó, nem tem os quadros ainda no quarto. Tá? E a minha sala de recreação. São os únicos dois lugares aí que eu investi algum tempo. E mesmo assim, cara, a moral deles está muito alta. Vamos ver aqui no Vital aqui. Ó, a Carol tá com 17, 16, 16. Ninguém tem 20 ainda. Por quê? Por causa da comida. Enquanto eu não começar a produzir comida de qualidade, eu não vou poder chegar no último, nas últimas profissões aqui, né? Mas atualmente eu já posso ser até 16 de moral. Então, engenheiro mecânico, arquiteto e mineiro, eu posso fazer já. Esse Dreco eu tô preocupado com ele. Parece que ele bugou. Bom, vamos esperar. Chegou o turno do trabalho. Ó, aqui dá um belo viveiro de Mucura. Um belo viveiro de Dreco aqui. Ali o viveiro de. Ó, nasceu. Temperatura corporal já tá 16 graus já. Qual a idade? 2 de idade. Então isso quer dizer que quando ele completar 5, que é quando ele fica adulto, ele provavelmente já vai estar na temperatura já correta para começar a produzir o ovo de Pacu das Neves. A transformação no ambiente. Rapidinho. Tudo ok. Ó, já estão começando já a cavar onde não precisa, porque aguardando material, ferro. Acabou meu ferro? Não. Minério de ferro, né? Ah, já estão construindo já em outros lugares, já estão escavando já. Impossível cavar. Qual o problema? Dizendo que é impossível cavar essa porta bufa, que é isso? Ó, construiu a bomba, então esse lado aqui eu já posso começar a passar os cabos. Tá. Essas portas aqui não vai ser necessário ligar elas na eletricidade, tá? Pode deixar elas no, na velocidade padrão mesmo. Então vamos lá, com calma. Tudo a partir da porta end, tá? Não, melhor. Vamos começar pela primeira porta. Eu não vou plugar o cabo direto aqui, que senão eles já vão trancar essa porta quando construir. Então eu vou começar as três portas do meio para cima e depois eu só finalizo, tá? Então vamos lá. A primeira porta, tá? A porta que vai abrir primeiro, ela vai ligada na porta de entrada do primeiro buffer, tá? Tá vendo? Foi ligada aqui. Beleza? A saída dele vai na porta de entrada do filtro, tá? E a saída do filtro vai na porta de entrada do segundo buffer. O segundo buffer vai ligado na porta do meio. E aí repete, opa. E aí repete de novo, a saída do buffer na entrada do filtro. Foi? Aí. E a saída do filtro na entrada do buffer. Esse buffer também vai ser ligado na última porta, tá? Essa saída desse buffer não liga em nada, tá? Por quê? Porque essa entrada aqui ela vai direto, tá vendo? Ela vai direto na entrada da porta não. Então esses três cabos aqui, esses três últimos cabos, eles vêm conectado direto, ó. É uma sequência. Essa porta aqui não liga em nada. Tranquilo? E aí
É, eu não posso passar essa por aqui por baixo, porque senão eu vou passar no meio dos fios tudo aqui, não, né? Vou ter que passar por cima, então eu vou inverter esse o desconstruir aqui. Vamos lá. Aí para quem assistiu o meu vídeo de sobre automação, sabe que a porta AND, ela fica ativa, né? Quando fica ativo as duas entradas dela. Então, essa e essa tiver ativa, essa aqui vai ficar ativa também. Então, a gente põe a saída da porta não na entrada de uma das portas AND, tá? A outra entrada fica com o temporizador. Eu passei ele para baixo aqui. Tranquilo? E a saída da porta AND vai na primeira porta buffer, aquela que a gente começou. E pronto. Tá fechado o sistema. Como eles vão construir esse lado aqui primeiro, então aqui eu já posso fechar esse e esse. Vou 9 aqui para eles fazerem rapidinho. Olha lá como é que ficou o sistema dos fios, ó. Tá vendo? Esse aqui vem direto aqui, ó. Já liga na primeira porta. Saída na entrada, segunda porta. Saída na entrada, terceira porta. A saída da porta não, nenhuma das portas AND. E o temporizador na outra. O temporizador é só para a gente controlar se a gente quer que o sistema esteja funcionando ou não, tá? Pode ser que a gente precise fechar ou não, mas aí é bom deixar construído, né? Vamos deixar desligada a bomba por enquanto. Eles não estão construindo a porta. Demora para construir. A princípio, tudo ok. Aqui eles estão construindo a porta. Aí vamos lá. Do outro lado, mesma coisa. Deixa eu ver se aqui eu vou precisar fazer alguma alteração. Não, porque já está do lado certo aqui. Eu vou poder sair a porta não. Então vamos lá, vamos repetir. Primeiro buffer. Na primeira porta, beleza? Saída do buffer na entrada do filtro, saída do filtro na entrada do buffer e segunda porta. Saída do buffer na entrada do filtro, saída do filtro na entrada do buffer e terceira porta. E aqui, linha reta, os três últimos. Tranquilo? E aqui a porta não. Na entrada da porta AND e o temporizador na outra porta AND, que vai dar um sinal verdadeiro que vai entrar aqui na porta de entrada da primeira porta buffer que fecha o ciclo. Ó, já terminaram aqui, ó. Então eu posso fechar aqui. Tem minério de ferro? Eles não estão vindo entregar aqui para construir essas portas. A última porta aqui eu já posso plugar. Assim que tiver construído, o sistema já vai começar a funcionar. Tem uma barrela ali dentro, não tem problema, já já a pressão vai ficar tão forte que ela vai parar de soltar. Aí ó, aqui em cima eles já detonaram. Eu queria que essa bolha viesse pra cá, consumisse oxigênio poluído. Comida tá ok. Ah, ele tá soturno. Morrendo de fome? Hã? Peraí. Então, se eu desativar. Y, controlar a colheita, desativar a colheita. Vamos ver se ele come. Ih, rapaz.
É, eu acho que esse Draco aqui. É, ele tá aceitando ser tratado, mas ele não tá comendo. Vou desativar essa colheita inteira aqui, que eu não tô precisando de tudo isso de hangar. Vamos ver se ele come ali. Vamos esperar pra ver. Mas acho que esse Draco aí deu uma bugadinha. Tem mais Draco aqui na tela. Ó, esse aqui tem 25 de idade. Pode ser que o Draco só funcione numa sala fechada, né? Tá, vamos fechar a sala pra ver, antes que ele morra. Eu não tinha testado ainda essa parte aí. Tem espaço suficiente para um Draco só aqui. Pesquisa. Acabando. Vamos pesquisar aqui, ó. Serviço de saúde. Eu tava com uma pretensão aqui. Aqui eu vou fazer assim. Assim. Fazer esse ar circular um pouco mais aqui. Eu preciso que alguém desenraize isso aqui pra mim. Ah, então no horário do intervalo. A Carol derreteu ali, hein? Rebolou até. Ó, onde já tá o. Tava aqui, lembra o cloro? Tava concentrado aqui, ó. Conforme eles vão construindo aqui embaixo, vai descendo. Ó, um ovo de vagaluminho. Tá, então, peraí. Eu vou fechar isso aqui com. Assim. E colocar duas portas. É, não comeu ainda. Uma acelerada. Enquanto a gente vai vendo esse. Ah, tá vendo? Eles vão liberando esse. Não era pra eu ter. Falei aquela hora pra não cortar a parte de baixo e cortei aqui, né? Agora pra eles construírem ali em cima. E essa parte aqui é mais importante ainda que eles construam, porque aqui tá vindo temperatura daqui de cima. Você coloca aqui a escadinha aqui nessa altura aqui, eles conseguem fazer, tá? Aí você vai pulando de dois em dois. É que ele consegue. Eu não queria colocar um desodorizador ali em cima, mas pelo visto eu vou ter que colocar, né? Eu pensei que a bolha ia lá para consumir aquele oxigênio poluído, mas essa bolha aí tá vacilando. Acelerar isso aqui, senão ele não vai fechar a sala. Capturar ele de novo. Ah, entrou. Esse Draco vai morrer de fome, cheio de comida pra. Deixa o vagalume tá colocando ovo até umas horas aqui. 67% de. Olha aí, a mucura anciã. Colocou um ovinho. De mucura anciã, não vamos nem precisar colocar em cativeiro a mucura normal. Já vamos direto para a mucura anciã. O jogo está a nosso favor. Geyser de lama fria. Ó, a água já está começando a escorrer para cá. Para a cozinha aqui. Como é que está a temperatura corporal? Ué, subiu de novo a temperatura dele?
Estranho. Será que eles mudaram isso? Será que quando ele atinge a fase adulta, a temperatura volta para 30 graus? Porque agora está descendo rápido, ó. Acho que ele voltou para 30 graus depois que ele chegou na fase adulta. Depois tem que dar uma olhada nisso. Fecha aí pro Draco não sair. Isso. Vai, mete bronca. Mas que demora pra construir, né? Já tá do lado ali. Ó, o outro não conseguiu molhar o pé numa pocinha d'água desse aqui. Esses duplicantes também eu vou te falar, viu? Como é que tá lá embaixo? Nossa, não conseguiram construir a última porta. Eu vou ter que desconstruir esse último cabo aqui. Só para entrar lá e. Sai daí, filho, você vai ficar preso aí. E agora tem que colocar essa porta no automático. Só para eles virem aqui e construir essa porta. Terminou a alavanca para liberar a porta. Pesquisa vai que vai. Detecção celestial. Estamos finalizando já a árvore de pesquisa. Aí, minha filha. Faz aí o que ninguém fez. Ótimo. Agora tem que construir de um em um aqui. Caramba, já construiu, tá ligeira. Construí a segunda. Tem metal refinado, por que que aqui não tá mostrando? Estranho. Vou cancelar e fazer de novo. Não tá cancelando, ó. Bugou o cabo. Vou tentar passar outro aqui pra ver se. Assim vai. É, agora tá mostrando que falta o cabo automatizado ali. Tem problema, tá? Ficar dois gases diferentes aqui dentro. O cloro não vou usar na base, não, pelo menos não agora. Tem uma fumarola aqui, não tem? Aqui, ó. Uma fumarola de cloro, caso precisar, tá na mão. Vamos isolar. E agora deu certo, Draco? Tá comendo? Ih, mano, esse Draco aí veio bichado. Sem chance esse Draco aí. É, bugou ali o fio ali, ó, mas tá funcionando. E agora aqui a gente finaliza. Construindo ali o último. Beleza. Agora como é que você faz para que não fique essa bagunça aqui, para que eles façam tudo ao mesmo tempo? Você desativa os dois. Aí, tá os dois desativados. Aí você pausa. Ativa de novo. E solta a pausa. Aí, ó. Aí os dois vão ficar sincronizados agora. Certinho. Não precisa ligar na eletricidade, tá? A
Assim eles vão tirar o dióxido de carbono da base, que vai descendo, descendo. Aí quando chegar no cloro, provavelmente eu tranco tudo e volto a ativar e coloco provavelmente um sensor de pressão. Ih, caramba, abriram aqui, ó. Porra. Vi que tinha. E tem oxigênio poluído nervoso aqui, ó. Não é pouco, não. Vou ter que colocar aqui. Caramba. Aí. Olha a quantidade de germe que tá vindo aqui, né? Olha isso. É, meu amigo, qualquer vacilozinho você perde a base. Ainda bem que tem um cloro aqui pra ir abatendo isso aí, porque o oxigênio poluído ele tende a subir, não é como espalha os germes. Pior que deu o horário do descanso bem agora. Queria que eles fechassem aqui. É que tem um morbe aqui, né? Ele fica soltando oxigênio poluído com germe o tempo inteiro. Pronto, tá resolvido o nosso problema de dióxido de carbono na base. Tá, agora nós vamos isolar a base inteira. Esse dreco aqui tá sem condições. Vamos tentar pegar outro dreco. Qual a idade desse aqui? 114. Esse aqui tá com 29. Vamos laçar esse dreco aqui. E eu vou matar esse aqui, que esse dreco aqui dá licença. Loucura passeando ali. E para ela continuar aquela que ela começou, eu vou colocar mais uma estação por enquanto aqui, ó. Por enquanto eu não quero que as escamas dele cresçam, tá? Do Dreco. Laçou. Soltou. Vamos ver se ele tá comendo. Deixa ele aí, vamos ver. Como é que tá aqui? Olha lá. Já tem 3 kg já aqui, vamos ver. Quase 4 kg já de dióxido de carbono já armazenado. Esses germes vão morrer tudo, tá? Não precisa se preocupar. Eles vão dar uma espalhadinha aqui e tal, mas eles vão morrer todos. Pegar uma areia aqui seria legal. Dá pra começar a fechar os detalhes. Então agora eu vou fazer o seguinte, como agora é só a questão de esperar, então eu vou esperar eles finalizarem todo esse isolamento aqui e aí eu já retorno. Até já já. A few moments later. Então, depois de alguns ciclos aí, né? Esse é a parte da espera, né, do jogo, que não tem jeito, tem que acontecer. Mas aqui nos vídeos a gente pode pular essa parte da espera. Tá assistindo esse cheirinho? Quem tá assistindo esse cheirinho? Olha só isso. Olha a nossa base. Dióxido de carbono descendo. O oxigênio tá começando a Vai se acertar aqui. O nosso sistema aqui de pressão aqui já começou a colocar oxigênio aqui dentro. Então isso quer dizer que já está na hora já de desligar. Quando misturou. Na verdade, quando misturou não. Eu acho que quando você coloca a pressão por dois lados, me parece que ocorre algum bug que você começa a perder gás. Então aqui no caso, se eu deixar esse sistema dessa forma aqui, pode ver que foi deletado o dióxido de carbono daqui. E o cloro também que entrou também foi deletado. E com certeza o oxigênio também está sendo. Tá? Então não é uma boa ideia deixar esse sistema aqui ligado depois que está resolvido o problema do. Ou se você deixar, deixa um lado só. Aqui por enquanto eu já posso desligar já.
Posso desligar os dois lados? O Dreco realmente não teve jeito, tá? Não tá comendo. Acho que ele morreu de fome. É, o Dreco morreu de fome e não tá comendo. Não sei o que tá acontecendo, depois eu vejo isso. Mas aí, a base tá agora completamente isolada. Né? Tem alguns pontos ainda aqui de dióxido de carbono, mas não tem problema. Uma hora ele vai descer pra cá. Tá tranquilo. Tá? Mas aí, a base, ó. Completamente isolada, sob pressão. Né? Eu posso colocar portas de pressão agora aqui para manter essa. Essa aqui eu não fechei porque daqui tá vindo um ar frio, né? No caso daqui do. Dormiu o nosso geyser de lama fria. Eu preciso usar o cientista para descobrir quando ele volta aí. Mas por enquanto ele tá dormente. Eu tirei duas plantas do frio daqui do nosso sistema. Porque como funciona pouco os nossos geradores, como eles funcionam pouco, tá gerando pouco calor. E tá começando a ficar muito gelado aqui no meio aqui. Então o que eu vou fazer? Como lá nas pontas tá quente ainda, tá vendo? Ainda tá um pouco quente. Eu vou plantar duas plantas do frio aqui, uma em cada ponta. E uma aqui também. Faltou plantar aqui, né? Plantar mais uma aqui. Ó, já começaram a ficar ociosas já. Deixa eu ver como é que tá a temperatura aqui embaixo. Onde é que tá mais quente? Do lado de cá tá mais quente. Eu vou colocar mais um vaso aqui. E mais um vaso aqui. Estresse continua em 0%, tá o tempo todo. Eles estão muito bem. Eu tive que desabilitar a produção de cogumelo frito, porque... De cogumelo frito não, de... rango fruto, barra de rango, né, na verdade, porque tá gastando muita água. Eu já tô com 160 mil calorias de barra de rango, e eles estão comendo só cogumelo por enquanto, então já posso desabilitar. Na verdade, eu já poderia desabilitar toda essa horta aqui. Olha como é que estão as geladeiras. Já posso até tirar a barra de rango, porque vai começar a faltar espaço aqui para as outras comidas. Tirar a barra de rango daqui. Aqui as configurações. Deixar assim a barra de rango, deixar ela no chão. Não tem problema, vai ser a mesma coisa que está dentro da geladeira, mas só para levar espaço, como a geladeira está desligada. Aí vamos plantar outra planta do frio que a gente tem aqui. E isso vai regular completamente a temperatura dentro da nossa base. Nossa base agora ela tá... faltou aqui, né? Um bloquinho adiabático aqui, mas ali eles não tem como chegar. Tirar isso aqui. Tá, todos os blocos adiabáticos em volta da base foram de arenito. Tá? E eu ainda posso fazer mais uma camada. Tá? Ó, a planta do frio já tá começando a agir ali já. Olha lá. E eu ainda posso fazer mais uma camada ainda, dividindo aqui, para diminuir ainda mais a passagem de calor do externo para cá. Ó, aqui fora aqui tá 37, 36 graus e aqui dentro tá 28. Olha lá. Mas já vai começar a resfriar aqui, porque tá saindo ar frio aqui do meio aqui, ó. Então esse ar frio ele tende a expandir. As duplicantes já estão sem ter o que fazer. A base já tá isolada. Tá? Já vai começar a resfriar já conforme o tempo for passando. E agora, no próximo episódio, a gente já tá livre para começar. Ó, nasceu nossa mucura anciã aqui. A gente já tem que fazer o lugarzinho para ela lá embaixo, né? Fazer por aqui. E já tá livre já. Agora completamente livre o jogo. Já tá pra gente começar a fazer os apartamentos. Agora já dá para começar a mexer com isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai dar certinho aqui, ó. Tranquilo? Então, por esse episódio é isso, era só mais para mostrar mesmo para vocês como isolar a base. Tem várias maneiras, tá? Essa aqui é só uma delas, tá? Tem várias, você pode fazer da forma que você quiser, entendeu? Ó, o dióxido de carbono descendo aqui já. Eu posso já colocar sensores aqui dentro para esse sistema funcionar. Por exemplo, só quando tiver dióxido de carbono aqui embaixo, ó. Posso colocar aqui, ó.
sensor gasoso. Vou ter que puxar a eletricidade, né? Mas não tem problema, eu tenho... Tá bem tranquila nessa parte aí de... Na verdade, puxar pra porta, né, o sensor. Vou colocar na porta. Vou colocar aqui o sensor gasoso nas duas portas. Tá? Aí esse sensor vai entrar no lugar do... Opa! Vai entrar no lugar dos dois temporizador. Vou desconstruir o temporizador aqui e aqui. A produção de cogumelo tá bacana, tá sustentando a base inteira. E aí agora eu já posso começar já a ver a parte agora dos quartos individuais, né? Dos apartamentinhos aí. Tem bastante espaço para fazer para cada um. O Pacu aqui, ele já botou o ovo, mas ele botou o ovo errado. Ele tava com 51% de chance de colocar o ovo, mas colocou o ovo de Pacu mesmo. E esse aqui já vai nascer já numa água bem fria. Por enquanto eu não vou mexer com essa água, vou deixar ela aqui do jeito que ela tá. Tá, vou esperar o vulcão voltar a ativar de novo para eu começar a mexer com a água dele. Ó, terminaram aqui, ó, agora eu venho aqui e coloco dióxido de carbono. E aqui também. Dióxido de carbono. E ligo o fiozinho. Esse de cobre. Eu posso puxar daqui mesmo. O que, que eu vou fazer fora do vídeo aqui, para o próximo episódio? Eu já vou limpar a base. Tá vendo que agora tá, as coisas estão todas no chão? Como eu tenho bastante espaço aqui no meio, provavelmente eu vou usar esse espaço aqui para armazenar tudo que tem na base para ser armazenado. Olha lá, enquanto tiver dióxido de carbono aqui, o sensor vai ativar. Olha o que, que nasceu aqui. Uma bolinha densa. Ainda não fiz o vídeo sobre a bolinha densa. Caramba, mas aí, pra quem não sabe, ela come oxigênio e gera oxilito. Tá, o problema é que essa taxa é menor, né? O que ela consome, ela libera só 95% do que ela consome, tá? Ela só é usada mesmo... Eu deveria ter feito o vídeo já, né? Eu fiz, na verdade, mas eu perdi. Mas assim, a grosso modo, ela é usada pra decoração, tá? Ela fica dentro da base consumindo oxigênio como se fosse um duplicante... E depois ela excreta oxilito, tá? Só isso. E você pode usar ela para decoração, deixar ela na base de maneira decorativa, mas ela consome oxigênio, tá? A bolinha densa. E eu acho que por esse episódio é só isso. Eu só vou dar uma limpada na base aqui sem estar gravando, e aí no próximo episódio a gente já inicia já a parte dos quartos individuais. Beleza? Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!